Boa tarde a todos. Acho que já estamos todos conectados. Eu queria dar boa-vinda a todos aqui já conectado conosco. Iniciou agora o nosso relevante evento sobre o contencioso estratégico em grandes escritórios, focado sobretudo em quem está pensando em se preparar para essa área do direito. Por isso, é com grande prazer que eu abro os trabalhos agora, dando as boas-vindas, inclusive em nome do nosso presidente, Délio Lins e Silva Júnior. Queria também felicitar a profícua parceria que temos aqui com a Comissão da Advocacia nos Tribunais Superiores, aqui na presença do seu presidente, Leonardo Ranha, que é um dos nossos debatedores. Agradecer a parceria de sempre da Lilian Albuquerque, nossa vice-presidente da Comissão de Processo Civil. Agradecer também os nossos renomados debatedores que muito nos honram com a participação, André Macedo, Maricide Aninco, Vicente Coelho. São três grandiosos nomes do contencioso estratégico em grandes escritórios que vocês terão todos aqui a oportunidade de conhecer um pouco mais. Mas meu agradecimento especial vai aqui aos nossos ouvintes. A quem eu convido, inclusive, para fazer perguntas pelo nosso chat. Para iniciar, então, a apresentação dos nossos debatedores, eu passo a palavra à nossa vice-presidente, Lilian Albuquerque, que fará a apresentação de cada um deles. Muito obrigado. Obrigada, doutor Diego. Boa tarde a todos, boa tarde aos meus colegas, doutor André, doutora Marici, doutor Vicente, doutor Leonardo e Diego. Bem, primeiramente eu quero agradecer aos participantes desse evento que se disponibilizaram e contribuíram em um momento tão importante, né, para a sociedade e para a advocacia. Diante de tantas incertezas, né, que surgiram e dúvidas ultimamente, esse evento ele com certeza terá um papel fundamental para preparar principalmente a advocacia para enfrentar os desafios que poderão surgir com possíveis controvérsias que normalmente acontecem em momentos como esse. Bem, muito obrigada mais uma vez a todos aqui presentes. Farei agora um breve resumo dos currículos dos participantes para que o público possa conhecê-los um pouco mais. Doutor André Macedo de Oliveira é sócio do contencioso do escritório BMA, é professor adjunto em processo civil na UNB, doutor, mestre e bacharel também pela UNB. Foi juiz titular do TRE-DF no biênio 2016 a 2018. Doutora Marici Gianico é sócia do contencioso do escritório Matos Filho, é também conselheira seccional da UABDF e professora de processo civil da UNB, além de doutora, mestre e bacharela em direito pela USP. O doutor Vicente Coelho Araújo é bacharel em direito pela UNB, sócio da área contenciosa do Pinheiro Neto Advogados, conselheiro da UABDF, presidente da Comissão de Sociedades de Advogados da UABDF e membro da Comissão Nacional de Sociedades de Advogados do Conselho Federal da OAB. É diretor do CESA-DF, Centro de Estudos das Sociedades de Advogados, Seção DF, membro do Instituto dos Advogados do DF e articulista para os portais Notícias, Migalha e Jota. Veja que são profissionais com larga experiência, né, no contencioso em grande escritório, portanto, terão muito a contribuir a todos nós. Então, agora eu passo a palavra para o doutor Vicente, o qual irá começar nos explicando o que é o contencioso estratégico e quais as suas peculiaridades. Em linhas gerais, como o trabalho dessa área é desenvolvido em um grande escritório de advocacia? Exponha para a gente também, doutor Vicente, um pouco da sua trajetória acadêmico-profissional e nos diga se você conscientemente planejou trilhar carreira em um grande escritório e no contencioso estratégico. À vontade. Bom, boa tarde a todos, boa tarde Diego, boa tarde Lilian. Lilian, a primeira coisa que eu quero, o mesmo privilégio do Diego de ser chamado só pelo meu nome, sem doutor, tá bom? Ok. Bom, gente, eu estudei
Comecei a estudar direito em 1992. Me formei em 1996 na UNB. E vou contar uma coisa para vocês. Eu não fazia a menor ideia do que era estudar direito, não fazia a menor ideia do que seria trabalhar num escritório de advocacia. Não tinha na família nenhuma referência assim, maior. E acabei tendo, na verdade, na família de quem é hoje a minha esposa. Então, foi a partir dali que surgiu a ideia de fazer direito, de estudar direito. Mas confesso para vocês também que não sabia o que era trabalhar em um escritório de advocacia, até ser convidado por um colega de faculdade para fazer uma entrevista. E lá fui eu fazer minha entrevista. E eu me lembro bem que eu só tinha um terno. E, obviamente, eu fui com esse terno na entrevista, né? E aí falou, você vai começar então segunda-feira. Eu falei, putz, mãe, eu preciso comprar outro terno, pelo menos. Então, essa foi a missão do fim de semana. Então, para contar para vocês que, de fato, muitas vezes a gente não tem muita noção quando a gente começa a estudar ou quando a gente começa a trabalhar dos desafios que a gente vai enfrentar pela frente, né? Alguns meses depois, eu estava lá acompanhando o oficial de justiça para cumprir diligência, acordando 6 horas da manhã para poder ver se o fulano ia chegar na empresa para poder entregar a citação com o oficial de justiça. Quer dizer, a vida mudou muito rapidamente de uma hora para outra. E depois eu acabei tendo uma outra experiência fora da advocacia, né? Eu fui assessor jurídico na vice-presidência da República e depois vim a integrar o Pinheiro Neto Advogados. Primeiro numa condição de advogado associado e depois acabei sendo eleito sócio do escritório. E hoje estou aqui em Brasília, no Pinheiro Neto já há 15 anos, nessa área de contencioso, né? E no contencioso que a gente chama no escritório de um contencioso estratégico, que é o contencioso que, na verdade, fazendo uma comparação fácil, é o que não é o contencioso de massa, né? Não são aquelas demandas super repetidas de um tema só discutido com vários réus, por exemplo, ou vários autores, uma mesma demanda que se repete e tudo mais. Na verdade, o que a gente se propõe quando fala em um escritório de advocacia como o nosso, como o BMA, como o Matos Filho, como o Mundi, os outros escritórios que estão aqui representados também, a gente, no Pinheiro Neto, foca muito naquilo que é estratégico para o nosso cliente. Então, às vezes a gente chega numa reunião, um possível cliente, por exemplo, nos procura e fala assim, olha, Vicente, eu tenho 250 casos aqui que eu preciso passar para você, eu quero que você tome conta desses casos, por alguma razão. E a resposta é sempre a mesma. Eu falo, olha, eu gostaria muito, mas eu não sei cuidar de 250 casos. Se a gente conversar e a gente escolher os 5 ou os 10 casos que são mais importantes para você, para a atuação que você tem na tua empresa, para o que você espera para a tua empresa nos próximos anos, nas próximas décadas, eu acho que eu consigo te ajudar. Mas os 250 eu não consigo, porque não é assim que eu gosto de trabalhar, não é assim que a gente que trabalha com contencioso estratégico atua. A gente se dedica muito ao caso, a gente precisa conhecer a forma de trabalhar do cliente e aí dos vários clientes, das várias indústrias, né? Você precisa entender como é que o cliente funciona para poder propor a ele as medidas adequadas naquele processo ou naquela questão ou na discussão daquele tema. Então, hoje em dia, como é que a gente se apresenta para o cliente? Assim, olha, eu preciso que você me mostre o que, que é mais importante para você, o que, que é estratégico para você e para a tua companhia. E aí eu consigo te ajudar. Olha, esse é um caso que envolve a alma, o coração da empresa.
Legal, é esse caso que o contencioso estratégico vai cuidar. Então, talvez assim, se eu pudesse fazer um resumo do que seria essa atuação de contencioso estratégico, acho que eu começaria por aí. Tenho certeza que Marici e André também completarão aí com as experiências dele e mostrarão um pouco também de como é que funciona isso nos escritórios deles. Né? Mas, fundamentalmente, é isso. A gente, claro, tem essa preocupação de ser uma atuação super dedicada àquele caso, àquela companhia, uma coisa realmente artesanal que a gente desenvolve, um trabalho artesanal mesmo, de aplicar o melhor direito a cada caso. Né? E aí, enfim, N estratégias que eu acho que a gente vai conversar um pouquinho aqui mais para frente, tá bom? Por favor, e agradecendo já a todos, por favor, façam as perguntas que vocês entenderem que são interessantes de serem feitas. Isso aqui, na verdade, o que a gente pensou é para ser um bate-papo mesmo, de verdade. Tá bom? Muito obrigado. Obrigada, Vicente. Parabéns aí pela belíssima trajetória. Bem, queremos ouvir agora a doutora Marici. Por favor, Marici, nos conte quais são as principais habilidades pessoais e técnicas, né, exigidas para um advogado bem-sucedido como você no contencioso estratégico. Expõe ainda também um pouco da sua trajetória acadêmico-profissional e nos explique sobre a sua estratégia para desenvolver tais habilidades, inclusive as extracurriculares, como língua estrangeira, oratória, etc. Fica bom. Primeiro de tudo, eu queria agradecer o convite, agradecer ao Diego pelo convite, parabenizar Lilian e Léo pelo brilhante evento que foi organizado, e dizer ao Vicente e ao André que é uma honra estar nesse painel virtual debatendo com vocês. Bom, eu acho que eu vou começar um pouco pela trajetória, Lilian, que é mais fácil, porque essas habilidades e esses skills a gente só vai descobrindo com o tempo, né? A minha trajetória é muito parecida com a do Vicente. Por incrível que pareça, eu não tenho ninguém do ramo do direito antes de mim na família. Então, de fato, foi uma descoberta minha, só que depois eu puxei vários, né? Vieram vários atrás de mim. E aí, de fato, me encantei com o direito, mas eu comecei a trabalhar muito cedo, eu comecei a fazer estágio, acho que naquela época a gente não tinha muito lei do estágio, a gente começava muito cedo, né, já no segundo ano da faculdade, e acho que isso foi muito importante para a minha formação. A gente já, para quem trabalha com contencioso, é importante você ter a prática junto com a teoria, senão o processo fica muito etéreo, né, então acho que isso foi muito importante para a minha formação. Eu logo conheci um professor da faculdade, comecei a trabalhar no escritório dele, isso foi a base da minha formação, eu fui efetivada nesse escritório, era um escritório muito acadêmico, até por ser de um professor, então eu acabei fazendo mestrado, depois eu fiz o doutorado, depois eu fui trabalhar em outros escritórios, ainda em São Paulo, fui transferida para Brasília, e aqui em Brasília acabei parando no Matos Filho, onde entrei como associada ainda e acabei me tornando sócia, né? Então, essa foi um pouco da minha trajetória. Em termos de habilidades, acho que a gente vai percebendo com o passar do tempo algumas características que são fundamentais. Eu acho que a primeira delas é a capacidade técnica, né? E acho que essa é a base, na verdade. Nenhum desses grandes escritórios, em nenhum contencioso estratégico, a gente tem advogados medianos. A gente sempre tem advogados muito preparados, muito bons tecnicamente, mas só a técnica não basta, a gente chega num momento em que precisa de algo mais, né? Todos são muito bons e hoje o mercado é um mercado muito preparado, a gente tem competidores e concorrentes muito bons, você tem que oferecer algo mais para o seu cliente, para o cliente te dar uma preferência, né? E realmente saber que aquele problema estratégico, como o Vicente colocou, que faz parte do coração do negócio dele, vai ser conferido a você, né? Alguma coisa muito rara, muito uma joia, né? Vai ser conferida para você cuidar, você precisa ter mais do que apenas um bom conhecimento técnico. Eu acho que é importante num contencioso estratégico você ter um conhecimento geral muito bom,
Você tem que saber um pouco de cada coisa. Obviamente que você tem que saber muito processo civil, que é a base, né, da sustentação, mas você precisa conhecer o negócio do cliente. É importante que você entenda o negócio dele. E você precisa saber traduzir a linguagem do advogado para o cliente e a linguagem do cliente para o juiz. Acho que o advogado tem um pouco dessa função. A gente tem que ter menos técnica para falar com o cliente e tem que ter uma linguagem mais jurídica para apresentar o problema do cliente, que às vezes é técnico num outro sentido, né? Num sentido de engenharia ou no sentido de uma capacidade, enfim, outra que não a jurídica, para você apresentar para o juiz de uma maneira que ele também compreenda, né? Compreenda o negócio. Então, acho que esse skill é um skill muito importante. Além de, obviamente, você ser uma pessoa segura, assertiva, dinâmica, comprometida, responsável, acho que tudo isso tem que estar aí nas características desse profissional, né? O contencioso, como todos sabem, é uma área que lida com prazos, então você precisa ser uma pessoa organizada, você precisa cumprir tarefas naquele determinado período de tempo, você precisa se organizar, então, de conseguir com o cliente informações com certa antecedência, apresentar para o juiz aquelas informações naquele determinado prazo. Eu acho que, no geral, as características são essas. Acho que tinha uma terceira pergunta, né, Lilian, que você me fez, acho que como eu me preparo, como que eu desenvolvo essas habilidades? Olha, hoje, de muitas maneiras, na verdade, de muitas maneiras, né? A gente não para de estudar, nunca, acho que a gente está em constante desenvolvimento. Cada vez que entram mais pessoas mais jovens no escritório, a gente aprende mais com cursos. Hoje, com a mudança, na verdade, de metodologias, de sistemas, de tecnologias, acho que cada vez a gente aprende mais. A gente cria novas técnicas para fazer petições, para despachar, para fazer sustentação oral, para apresentar memoriais. Então, com o tempo, na verdade, a gente vai criando novas metodologias. Agora a gente fazia antes memorial escrito, agora a gente apresenta memoriais por infográficos. Antes a gente fazia petições longas, cheias de doutrina, cheia de jurisprudência. Hoje a gente invoca um precedente, já é suficiente, né? Os tribunais já se contentam com aquele precedente vinculante e você às vezes resolve um caso com isso. Que mais? A gente aprende com oratória, cursos de oratória, acho que o advogado tem que falar bem, ele tem que de alguma maneira aprender a se desinibir, né? Eu fui assistente de alguns professores quando eu ainda estava em São Paulo, recém-formada, e depois eu fui dar aula aqui na UNB, depois que me mudei para Brasília. Eu acho que isso ajuda muito, porque conversar com a classe é super bacana, eles trazem vários exemplos para você, você vive aprendendo de experiência própria, eu acho que isso te dá também uma oratória, te dá uma segurança, então isso é importante. Enfim, acho que estudar línguas também é importante. Em grandes escritórios, a gente tem um contencioso estratégico de clientes estrangeiros, então é muito importante. Hoje a gente fala que o inglês é a base, né? A gente sem inglês não vive mais. Então, se você tiver o inglês e tiver mais uma língua, tanto melhor, né? Mas acho que o inglês tem que ser a base também. Enfim, gente, acho que é isso. Vou parar um pouco de falar e deixar os meus colegas continuarem, mas fiquem à vontade também, como o Vicente falou, para fazer perguntas e eu estou à disposição para responder. Muito obrigada, Marici. Foi muito grandiosa a sua contribuição para todos nós, né? Tanto quanto quando você dispõe aí sobre a sua trajetória, quando compartilha conosco também as habilidades e estratégias para trilhar o caminho de sucesso na advocacia. Muito obrigada. Bom, doutor André, agora é a sua vez, queremos te ouvir também, então nos conte, né, com um olhar mais prospectivo para o contencioso estratégico, quais são os novos desafios que são ou serão exigidos daqueles que pretendem ingressar na área nos próximos anos, por exemplo, em razão dos avanços tecnológicos, desenvolvimentos de arbitragem, mediação e etc. Exponha também um pouco para a gente da sua trajetória acadêmico-profissional e explique como você
tem procurado se preparar para essas novas exigências do futuro. Obrigada. Bem, muito obrigado, Lilian. Obrigado, Diego, pelo convite. Vicente, Marici, prazer. Grande Léo também. Engraçado que a nossa trajetória, Marici, Vicente e André, é muito parecida, de estarmos cuidando do contencioso estratégico, escritórios em Brasília. Entrei também como associado e depois me tornei sócio, então é muito parecida a nossa trajetória. Mas vou ser muito objetivo respondendo a pergunta, para nos debates a gente ampliar um pouco mais. Achei muito interessante, Vicente, a palavra artesanal. Acho que ela diz tudo do que é o contencioso estratégico, né? Só que não queria perder aí o momento para chamar a atenção que essa pode ser uma palavra-chave para os advogados júniores que estão nos ouvindo, iniciantes, enfim, recém-formados, para que carreguem essa palavra como uma tatuagem mesmo. É uma advocacia artesanal acima de tudo, né? Eu não quero 250 processos, me passe 5 ou 10 que eu trabalharei numa tese para que seja aplicado para os 250. Enfim, é isso. Mas respondendo, Lilian, a questão da tecnologia, né? De fato, arbitragem, mediação estão no momento. Agora, a pandemia, a gente está vendo um desenvolvimento muito grande da mediação, mas eu queria chamar bastante atenção para a tecnologia, né? A tecnologia ela está em todos os segmentos de negócios e da vida em geral. E ela tem repercussões, eu até elenquei aqui antes da palestra, vendo a sua pergunta, ela se relaciona com o direito na intimidade pessoal, na área tributária, para evitar sonegação, estado arrecadador para tributar, plataformas digitais, por exemplo, na área penal, na apuração do crime, tudo a tecnologia está envolvida no direito com isso, né? Nas escutas, enfim, um processo gigantesco da Lava Jato, por exemplo. Se eu não utilizar a tecnologia, né, no escritório ou até para julgar, eu não vou conseguir nem mastigar aqueles dados, enfim. Na área processual, Marici, que você mencionou, né, o volume de processos destacado pelo Vicente, na racionalização dos precedentes, a utilização de robôs nos tribunais, o contencioso de massa, tudo isso a tecnologia está relacionada com o direito e com o segmento de negócio, especificamente aí na advocacia. Fake news, anotei aqui também, você falou do eleitoral, né, as eleições hoje são praticamente digitais, eleições digitais, porque o WhatsApp que domina mais do que tudo, o perfil das campanhas, a arrecadação, a vaquinha, aspas, digital, enfim, o perfil dos contratos também, com a tecnologia, enfim, ela cria os novos negócios e vai exigir do advogado um novo perfil, né? Isso sem falar aí de uberização, direito de trabalho e outras questões mais. Então, acho que a tecnologia está muito ligada a isso. Mas, na caminhada da sua grande pergunta, Lilian, você fala também de um conselho, do que eu entendo que o conselho para o jovem advogado hoje é que não há uma receita pronta para que ele se prepare para o futuro, né? Eu acho que é uma construção do cotidiano. A Adélia Prado nos diz de uma forma poética que é no cotidiano que a nossa vida vai caminhando, né? Ela até usa a expressão, é na poeira mesmo que ela fala, né? Então, acho que o cotidiano é tudo, é na caminhada que a gente vai construindo. E nessa caminhada do cotidiano, eu acho que a gente tem que levar a leitura e o estudar muito, né? Sempre estar aprendendo e apreendendo. Eu acho que esse que é o grande conselho, eu acho que esse é o grande marco que nós devemos, o jovem advogado, até os estudantes devem carregar para a vida e para a atividade profissional. Eu optei, em razão pessoal, meus pais são professores, e aliado à advocacia, eu sempre tive vontade do magistério. Então, eu dou aula há 20 anos, desde 2000, quando eu me formei, entrei no mestrado, resolvi me dedicar integralmente ao mestrado, na época, isso eu estou falando aí de 2000, 2001, apesar dessa cara de novo, mas ainda tenho essa estrada aí. E sempre trabalhei aula no IES, no CEU, na UNB como voluntário. Em 2016 eu fiz concurso para professor adjunto, enfim, que era um sonho pessoal. Então, mas eu sempre aliei a advocacia ao magistério. Mas entendo que são coisas distintas, né? A advocacia ela não está ligada ao mestrado, ao doutorado, nem à docência. Então, acho que a advocacia, o exercício da advocacia, da atividade de advogado, ela te leva a estar na OAB,
a estar numa associação, a dar aula, enfim, é um conjunto, né? Isso te ajuda, te agrega, claro, mas não é um requisito básico e essencial. Então, acho que não há essa exigência para ser advogado. O que precisa mesmo é de muito estudo, né? E não necessariamente de ser acadêmico. Eu entrei aqui no BMA em 2009 e já estou há 11 anos, né? Como disse Marici Vicente, também como associado e depois me tornei sócio, né? E acho que o mais importante, tenho certeza que nós três estamos felizes, né? Então, é estar feliz no que está fazendo e realizado. Bem, em termos de futuro, acho que a gente está vivenciando, na linha do que eu disse do cotidiano, o futuro está mais do que tudo com essa pandemia incerta. Então, a gente está vivendo um novo normal, então você projetar qualquer questão hoje é muito arriscado e muita pretensão, que a gente está vivendo um novo normal, né? E como é que a gente projeta e caminha nesse cotidiano? Mais uma vez, acho que é com o estudo. Então, estudando e aprimorando, mas, acima de tudo, acho que temos que ter outra habilidade que eu acho que um advogado deve observar, é a humildade, o exercício da humildade sempre. Então, eu vejo seleções para advogados ou para estagiários, domina duas línguas, três línguas, morou no exterior, escreve bem, escreve inglês, fala francês, mas às vezes, em grande parte deles, falta uma coisa muito importante, que é a inteligência emocional, que também está aliada ao exercício a essa questão da humildade. Então, são essas ponderações que eu gostaria de fazer, e voltando o estudo à tecnologia, acredito e aí concluo, né, que o robô, ele nunca vai substituir o advogado, né? O robô, ele não lê Guimarães Rosa. E se lê, ele não tem sentimento na leitura. É isso. Espero ter respondido, Lívia. Ah, sim. Muito obrigada, Vicente. Excepcional a sua exposição. Gratidão por contribuir com a sua experiência profissional. Parabéns também pela exemplar carreira. Obrigada. Passo agora a palavra para o Diego e Leonardo, os quais iniciarão os debates. Fique à vontade, Diego, Leonardo. Obrigado, Lilian. Acho que foi bastante legal escutar vocês, um pouco da trajetória. É claro que há muita afinidade na trajetória de vocês, porque o que há em comum em vocês três é o sucesso na trajetória, então é natural que haja tanta afinidade assim mesmo na história de vocês. Eu queria aproveitar também para dar uma saudação especial para os membros aqui da nossa Comissão de Processo Civil, que aqui nos ouvem. E até para ajudar aqui na condução, ter uma perspectiva de entender como é um pouco aqui a dinâmica do nosso evento. A gente começou com essa primeira fala, até me penitencio por não ter dito isso antes. A gente começou com essa fala, essas apresentações iniciais e falas iniciais de cada um. E a ideia agora é a gente entrar numa fase de debate, que talvez seja a fase mais gostosa aqui do nosso evento, a fase mais dinâmica do nosso evento. E para iniciar essa fase de debate, eu queria começar fazendo uma pergunta para o Vicente. Vicente, sabendo, tendo escutado isso tudo da sua trajetória, mas agora, olhando a sua trajetória de trás para frente, sabendo tudo que você sabe hoje, o que você teria feito diferente? Certamente você percebe atalhos, caminhos, perspectivas. O que você teria feito diferente? Dê para os nossos jovens, mais jovens aqui, atalhos, caminhos para o bom sucesso, nos ajude aqui a iluminar o caminho. Olha, a pergunta, ao mesmo tempo, é super interessante, mas desafiadora também, né? Me faz um pouco parar para pensar no caminho até aqui, né? E, sabe, ouvir a Marici, que é grandíssima amiga, ouvir o André, que é amigo, contemporâneo de faculdade, estivemos juntos durante muito tempo na faculdade, é muito gostoso. E acho que, não sei, talvez eu não comecei a minha carreira num escritório de grande porte. Escritório dos melhores, mais conhecidos de Brasília, mais tradicionais. Tenho grandes amigos, irmão hoje nesse escritório, então, assim, me dou
enormemente bem com todos eles, mas é um modelo de escritório que é diferente do escritório em que eu atuo hoje, né? É um modelo de escritório que a gente pode chamar de boutique em comparação a um escritório grande, como é o Matos Filho, como é o BMA, como é o Pinheiro Neto. É diferente? É diferente. E aí você me pergunta, pô, você teria feito diferente? Bom, teria feito diferença se você tivesse começado lá atrás, no Pinheiro Neto? Talvez sim. Eu te digo hoje, por exemplo, hoje no Pinheiro Neto nós somos São Paulo, Rio e Brasília, 103 sócios, né? Dos quais eu digo, sem medo de errar, que pelo menos 95 foram estagiários do escritório. Então, são pessoas formadas durante toda a carreira no escritório. As pessoas certamente vão ter algumas vantagens, por exemplo, com relação a mim. E, de outro lado, eu, por ter tido outras experiências, também vou ter algumas outras vantagens com relação a quem esteve no escritório o tempo todo. Costumo dizer, e quem trabalha comigo sabe disso, eu falo, olha, eu sou muito feliz com o que eu faço, André falou isso também, e eu trabalho todos os dias sem reclamar da vida, sem reclamar do trabalho, que eu acho que é ótimo. Mas eu não acho que o Pinheiro Neto seja o único lugar da vida onde um advogado pode ser feliz. Eu me sinto muito feliz. Nem todos têm o perfil, vamos dizer assim, para trabalhar num escritório como o Pinheiro Neto. E está tudo bem. Eu acho que ainda bem que é assim. A gente precisa de pessoas diferentes, com qualidades diferentes, com habilidades diferentes, com interesses diferentes, né? Então, de um lado, sabe uma coisa que eu talvez tivesse vontade de ter feito diferente? Ter tido uma experiência de estudar fora do Brasil. Não fiz isso. Na época, não tive essa condição de fazer isso, ou de poder fazer isso. Acho que poderia ter sido uma oportunidade legal. A gente incentiva isso no escritório. A gente quer que as pessoas se aprofundem, façam os seus cursos, o escritório colabora com isso, e acho que é importante, tá aí a formação das pessoas que hoje estão à frente do escritório. Então, Diego, é difícil a sua pergunta, na verdade, acho que dá para falar um monte de coisa, mas talvez eu tivesse essa vontade. E agora, de outro lado, talvez tenha sido bom, né? Talvez isso tenha me ajudado a trilhar o caminho que eu trilhei no escritório. E voltando para o contencioso estratégico, como é que eu vejo que isso pode ter me ajudado? Olha, estar em uma estrutura diferente, ou estar até em um tipo de trabalho mesmo diferente, como o que eu desenvolvi, por exemplo, como servidor público, na vice-presidência da República, traz algumas experiências que, muitas vezes, e aí lembrando o que Marici falou também, ajudam a conhecer o cliente, o funcionamento do cliente, o negócio do cliente, né? A gente começa a ter alguma facilidade na percepção de determinadas questões que são importantíssimas para o cliente e que, às vezes, para o advogado, não é tão fácil assim enxergar. E isso eu costumo dizer também. A gente aprende todo dia, a gente treina todo dia. Tem uma coisa que a gente fala, que eu falo o tempo todo também no escritório, olha, a gente aprende demais com os mais novos. Demais, demais, o tempo todo. E não pode haver, a gente prego isso o tempo todo, não pode haver hierarquia de pensamento entre o mais novo, o que está na faixa de advogado pleno, na carreira, o sênior ou o sócio. O que existe é um campo ali para os debates mais abertos, mais claros e mais profundos e artesanais possíveis, para a gente poder apresentar a melhor solução para o caso. Agora,
Muitas vezes, quem vai ter o clique da solução não é o sócio do caso, não é o advogado sênior do caso. É o advogado recém-formado que já estudou pelo Código Civil de 2015, por exemplo, que para mim é uma outra realidade. Né? Eu estudei no Código de 73. Quando me pergunto qual é o dispositivo que diz tal coisa, eu ainda não consigo me lembrar de muitos do CPC de 2015. Né? Minha cabeça vai lá atrás toda vez. Então, isso é parte, acho eu, do contencioso estratégico, do conhecer o cliente, do pensar juntos, em equipe, nas melhores soluções para o cliente. Vicente, muito obrigado pela maneira franca, inclusive, que você coloca aqui, compartilha com a gente, é bastante enriquecedor. Dando andamento aos nossos debates, eu queria fazer uma pergunta para você, Marici. Também na mesma linha, olhando aqui os mais jovens, que conselhos você daria para aqueles que se interessam por essa área que vocês atuam, eu também atuo, do contencioso estratégico? Qual conselho que você daria para os mais jovens interessados nela? Essas perguntas estão difíceis hoje, hein, Diego? Vamos lá. Olha, falando também de experiência própria, né? Isso é difícil aí, qual é a meta de cada um. Mas eu diria que é muito importante que a pessoa tente absorver ao máximo de todas as experiências que ela tem, né? Pelas quais ela passa, assim, antes de chegar num grande escritório, num escritório boutique que cuide de um contencioso estratégico. Acho que todo esse conhecimento é fundamental. Isso vai dar a base para que ela consiga, na verdade, desempenhar esse tipo de função. Acho que ter um mentor também é importante, alguém que consiga guiá-lo na carreira, né, direcionar os passos. A gente, às vezes, se perde nos passos. Acho que aprender com os erros também é muito importante. Certamente todos nós já erramos no caminho, já vimos outros cometendo erros mais velhos que nós, e é interessante ver como as pessoas resolvem os erros para que a gente não cometa os mesmos erros, então acho que isso é muito importante também. E construindo a base aos poucos, e se preparando, adquirindo conhecimento, adquirindo essas qualidades, essas habilidades que são importantes, tendo uma formação sólida, fazendo todos esses cursos, né, que são importantes para adquirir conhecimento. Acho que é isso, eu diria isso. Absorver ao máximo todo o conhecimento que for possível. Muito obrigado, Marici. Eu queria passar, inclusive, a palavra para o Leonardo Ranha também, para aqui, como um debatedor afiado aqui, ajudar a gente no debate, enriquecer, com ideias também aqui para fomentar o debate. Obrigado, Léo. Diego, meu amigo, muito obrigado. Parabéns a você e a Lilian por idealizar essa oportunidade que nós estamos tendo aqui. Muito legal, muito valioso. Queria parabenizar os nossos convidados, o Vicente, o André e a Marici, pela brilhante trajetória. Enfim, é um exemplo para todos nós a ser seguido, né? Tenho o privilégio de conhecer o André há mais tempo e o Vicente também, de frequentar os tribunais, de campeonatos de futebol, né, Vicente, dos interescritórios da vida. E a Marici, tive o privilégio de conhecê-la também, já na OAB como conselheiro e pessoa maravilhosa, profissional admirável. Parabéns a todos. É muito gratificante ouvi-los falar e concordar com praticamente tudo, né? É sinal de que nós que né, temos também semelhanças na condução da carreira. Parece que assim dá uma sensação de que boa parte do que a gente faz está certo, né? Vendo vocês falando aí da trajetória de vocês, dos pensamentos, é essa sensação que a gente acaba tendo. Eu destaco aqui, André, acho que não só você, mas todos,
de alguma forma, acabaram pontuando a questão da humildade. Eu costumo dizer que o advogado que tem a humildade, ele é um advogado muito perigoso. E o advogado que tem a arrogância, ele se torna um advogado vulnerável. Porque o processo, né? O processo ele é um palco de armadilhas e de atalhos para o sucesso, né? E a partir do momento que você olha para ele sem aquela humildade que te faz querer muito descobrir tudo que tem ali, todas as armadilhas e todos os atalhos, você acaba se tornando um advogado vulnerável. E se o outro advogado do outro lado tiver a humildade de tentar desvendar 100% do processo, as chances dele sair vencedor são maiores. Mas vamos lá. Eu queria fazer uma pergunta para o André. O André, como eu falei, eu tive o privilégio de conhecer há muito tempo, então eu vi o André nos campeonatos de futebol, eu vi o André no STJ fazendo sustentação oral, vi o André dando aula no IDP, no CEUB, no IESB, na UNB, né, André? E na verdade, eu queria fazer uma pergunta que eu deveria já ter feito há muito tempo. Eu queria saber, André, como é que você faz para organizar, né, essa sua rotina num escritório de contencioso estratégico de grande porte, como é o BMA, e essa carreira paralela, né, acadêmica, consistente que você tem? Conta para a gente, como é que você organiza tudo isso? Marici, ele está fazendo muita pergunta difícil, hein, Vicente? Falei, tá, viu? Pegadinhas. Pegadinha. Léo, olha só, quando o Vicente estava falando que feliz, realizado e vai todos os dias para o escritório, eu ia até interromper com a autorização do Diego e falando também. E além disso, joga tênis, tem a parte, cuida da saúde, né? Se encontra parte de lazer também, espiritualidade, enfim, eu acho que a gente tem que ressaltar isso também. Nós somos normais aqui, nós três, a gente está parecendo, esses caras chegam no escritório às 5 da manhã e saem meia-noite, entendeu? Não vê o marido, a esposa, não cuida dos filhos. Então, assim, é todo um conjunto, uma harmonia que eu acho que todos nós temos, né? Tanto que a gente encontra no clube, eu sempre ganho do tênis do Vicente, então, assim, a gente tem essas questões todas. E isso, eu vejo, Léo, a questão da academia, né, de fazer o mestrado e doutorado. Eu só queria ressaltar, e semana retrasada, falando para os advogados do contencioso civil do BMA, para os 50, faço mestrado, não sei o que, eu falei, olha, advocacia não tem nada a ver com a vida acadêmica. É claro que para algumas pessoas ou não, enfim, ela pode te ajudar com networking, com estudo, enfim, você vai aprimorando e com prazer, né? Eu, assim, a questão da docência, Léo, sempre, como eu disse na minha fala inicial, foi um projeto de vida também, e sempre aliei. Agora, como que faz isso, né? O que eu acho importante. No doutorado, por exemplo, eu já estava no BMA e para fazer as disciplinas, claro. Terça de manhã você tem a disciplina e sexta de manhã. Você vai lá, não pode ver o celular, então você coloca, deixa um colega ali de sobreaviso de 8 às 11 na aula e depois você recupera os e-mails, enfim. O escritório sabe que você está fazendo o mestrado ou o doutorado, então naquele horário você tem as suas aulas. E a questão da sala de aula, né? Claro que quando está no doutorado, reduzir bem, senão você fica... Mas hoje, por exemplo, eu dou aula segunda, 7, até às 10h30, lá no UNB. Então, claro, dou uma parada, enfim, os colegas sabem que eu estou ali, não tem como atender, enfim, para os clientes também. Se você tem alguma demanda à tarde ali, você já prepara naquele momento. Agora, claro, se torna mais puxado, mais trabalhoso, mas o lado do prazer e da satisfação pessoal, ele ajuda a equilibrar a balança. Eu acho que é isso. Mas disciplina também é importante. Lembro bem, na época do doutorado, o que eu fiz para poder escrever bem a tese. Eu chegava aqui 7 horas e aproveitei de 7 às 9 da manhã, todo dia. Então, uma disciplina, uma rotina... Enfim, às vezes, final de semana, me lembro que Pedro, que está com 7 anos hoje, tinha nascido, estava lá finalizando a tese, enfim, no carnaval lá, a família inteira em volta, e eu lá fechando tudo e tal. Então, é trabalhoso, mas é gratificante. Agora, tem que estar
empolgado, tem que gostar. Mas disciplina, respondendo objetivamente, disciplina e o prazer pessoal de estar fazendo aquilo ali. André, posso fazer um comentário de algo que eu adoro e que eu sei que você gosta também? Disciplina é liberdade. Renato Russo. E eu vou complementar também. Eu acho que a vida acadêmica, pelo menos para mim, ela agrega na advocacia no seguinte sentido. Você vê a expressão mais pura da justiça, né? Às vezes, no dia a dia da advocacia, a gente não consegue encontrar. Então, em sala de aula, a gente vê na teoria, né? Aquilo tudo perfeito, funcionando, bonito. Então, isso te dá um gás, né? Para continuar no dia a dia, que às vezes, na prática, de fato, a gente não encontra, né? Apesar de todos os nossos esforços, apesar do melhor que a gente faz, a gente não encontra. Então, eu acho que a vida acadêmica nos resgata um pouco isso, né? E a gente vê os jovens ali com os olhos, né, cheios de justiça, sedentos por justiça. Eu acho que isso é bacana também na vida acadêmica. Legal, muito legal. Bom, falando em jovens, e levando em conta que vocês três compõem escritórios que são excelências, né, no mercado da advocacia há muito tempo, né, desde que eu me conheço, desde que eu fui entender que existia a advocacia no mundo, eu já sabia da existência do Pinheiro Neto, do Matos Filho e do BMA, né? E aí é uma outra questão, uma curiosidade que acho que muita gente tem, é a seguinte, de uns tempos para cá, com essa, né, essa transformação que a advocacia ela vem sofrendo junto com a justiça, e o mercado também, né? Não tem como a gente negar isso. Vocês, apesar de fazerem parte dessas bandeiras, né, tão fortes, vocês têm sentido que a concorrência das bancas menores, elas aumentaram ou não? Realmente, essa fatia do mercado, que ela é composta por esses escritórios empresa muito grandes e com um nome muito consolidado, essa fatia continua a mesma e sempre, talvez, estará com vocês. Vicente, responda essa, Vicente. Falei que eu queria saber todos os seus segredos. Além de difícil, eu sempre sou o primeiro, mas tudo bem. Léo, obrigado. Acho que sua pergunta é super interessante, na verdade. E muitas vezes eu me pego pensando sobre isso, claro, né? Eu acho que não mudou nunca. Eu acho que os modelos diferentes, desde que implementados os modelos diferentes, Pinheiro Neto foi um escritório criado em 1942, então pô, tem baita tempo isso, né? Mas eu acho que sempre houve, e aí já chegando mais para a nossa época, sempre houve o escritório de maior porte, sempre houve o escritório de menor porte, o escritório de médio porte, o escritório especializado numa determinada matéria, um escritório que, olha, você procura porque você tem um caso, sei lá, o cliente tem um caso importantíssimo no TST. Então, ele vai atrás, às vezes, daquela boutique especializada na justiça do trabalho, em direito do trabalho. O escritório de grande porte, que se pretende atender o cliente em todas as áreas, na verdade, eu acho que a métrica é muito a de tentar atender o cliente grande, que usa o escritório em várias áreas, como se fosse um escritório boutique naquela área específica. Eu acho que essa na verdade, a proposta que a gente se faz todo dia, né? Eu não posso pretender atender o meu cliente, num caso estratégico do meu cliente, se eu não tenho uma especialidade adequada para representar o cliente em juízo naquela determinada questão.
Então, por exemplo, algo que acontece com muita frequência no meu escritório, por exemplo, é que eu trabalho várias vezes com sócios meus do Rio de Janeiro, com sócios meus de São Paulo, que têm uma determinada especialidade, e que aí o processo chegou aqui no STJ, por exemplo, e a gente vai trabalhar junto no caso, né? Então, eu vou ter lá... É até engraçado, né? Porque agora na pandemia não, mas às vezes a gente ia para o STJ e quantas vezes nós nos encontramos por lá, e eu tinha, sei lá, 3 ou 4 audiências. Uma era na área de direito ambiental, a outra era na área de tecnologia, a outra era na área de mineração, a outra, sei lá. Então, quando a gente trabalha com recursos, com tribunais superiores, a gente acaba, Marici falou isso no início, tendo que ser um pouco mais generalista, né? A gente acaba precisando conhecer um pouco das matérias que estão ali sendo debatidas quanto ao mérito, direito de fundo, vamos dizer assim, e a gente usa muito do que a gente adquire de conhecimento durante a vida nas matérias de recursos, né? É saber andar no tribunal, é saber o que, que você tem que focar mais naquele caso específico daquele cliente, o que, que é, onde é que está a casca de banana que você não pode cair. Então, esse tipo de trabalho artesanal que a gente se propõe a fazer, é também o trabalho artesanal que o escritório boutique se propõe a fazer, né? Então, aumentou, não aumentou? Não sei dizer, eu acho que essa concorrência sempre existiu e o que é importante é que a concorrência seja leal, né? A gente se encontra, a gente vai ter casos em que a gente vai estar de um lado e você vai estar do outro, Léo, a gente já teve essa situação, o Diego do outro, o André do outro, a Marici do outro, e a gente vai tentar representar os nossos clientes da melhor maneira possível. O André falava de humildade. Eu já tive, para contar um caso, eu já tive uma situação, por exemplo, em que quem acompanha um pouco o STJ sabe como é que as pautas na Corte Especial às vezes são difíceis. Você tem lá 30 casos para serem julgados, como a gente teve ontem, e aí um caso penal para a corte só se julga aquele caso e você vai lá uma, duas, três, quatro, cinco, às vezes até ter o teu caso efetivamente julgado. E eu tinha um grande amigo que a gente estava em lados opostos nesse processo. A gente foi lá uma, duas, três, quatro, cinco vezes e o processo não era julgado. E aí eu cheguei lá um dia e fui lá conferir com a secretaria da sessão e disse, não, vai ser julgado hoje. Eu olho para um lado, olho para o outro, não acho esse meu amigo. Não achei de jeito nenhum. Mandei uma mensagem para ele. Cara, cadê você? Vai julgar o caso aqui. Aí ele falou, sério? Eu estou fora de Brasília. O que eu fiz? Eu fui lá na secretaria de sessão e falei, olha, esse processo foi adiado 6 vezes já. Eu estou aqui. A parte contrária não está. O advogado está fora de Brasília e achou que não seria julgado. Então, se puder pedir ao presidente da sessão que não julgue o caso, eu ficarei mais feliz, mais tranquilo, né? Esse tipo conduta, eu acho que a gente tem que continuar a ter sempre, a vida toda. O que aconteceu? Tiramos o caso de pauta, depois foi julgado o caso na presença também desse meu amigo, que me trouxe uma gravata de presente. E disse, olha, que legal que você fez e tudo mais. Então, eu acho que a gente precisa dessas coisas na advocacia. E aí, André, vou te cutucar. Eu não vejo o Sócrates, eu não vejo o Vitor, eu não vejo nenhum desses robôs com essa sensibilidade das relações humanas. Então, a gente fala que a tecnologia, a inteligência artificial vai resolver um monte de problema e tudo mais, mas, de novo, vou repetir algo que você disse, ainda que o Vitor ou que o Sócrates leia Guimarães Rosa, ele não vai conseguir entender Guimarães Rosa, né? Ele não vai ter essa sensibilidade. Então, esse trabalho que a gente se propõe a fazer exige muito
desse cuidado com as relações humanas. E eu acho que a gente precisa, juntos, nós, advogados, a gente precisa, de fato, ter muito cuidado com esse momento de pandemia para que, daqui a pouco, a gente não vire simplesmente um judiciário julgado, em que as ações sejam julgadas por robôs o tempo todo. Não acho que vai ser assim. Tá? Tenho firme esperança que não. Mas eu acho que a gente precisa estar atento para isso. Legal. Vicente, eu tenho um amigo que diz uma frase que eu já adotei como minha, que eu acho que ele usa o cenário da advocacia de Brasília, mas eu acho que ela funciona para o Brasil todo. Mas ele diz o seguinte, que a Brasília é uma piscina que dá pé para todo mundo. Né? Aqui tem lugar para grande banca, para banca menor, desde que você seja humilde e estude, né? Desde que você se prepare. Com certeza vai ter lugar para você, né? Sem dúvida. Se você me permitir, vou adotar a expressão aqui para mim também, tá bom? Até para fomentar o debate, já que o Vicente cutucou aqui, para usar a expressão dele, o André. André, não sei se você quer fazer algum adendo também, fica à vontade. Não, concordo plenamente. Eu acho que é super importante essa robotização, digamos assim, a utilização da inteligência artificial, enfim, mas acho que sempre vai ter espaço. É muito difícil isso substituir o advogado, ainda mais o nosso tema, que é o contencioso estratégico. Né? Então, e trazendo, já que o Vicente me citou, vou citá-lo, né? Utilizando a metáfora do artesanal. E, de fato, é um artesanato mesmo, né? Cada caso é um caso, você trabalhar, ver, tem vista, volta, vai 6 vezes lá, se um dia não está lá, julga, você não viu, enfim. Não existe aquela questão, um parecer para a turma, não, cada ministro tem, né, a sua autonomia, o seu jeito de visualizar, você trabalhar com cada um deles, então, muito difícil o robô utilizar tudo isso. Agora, claro, vamos pesquisar um tema, jurisprudência, tema tal, não impugnou especificamente os fundamentos da decisão agravada, já está definido ali, tudo bem, mas como é que funcionava isso no âmbito do tribunal, como é que é esse entendimento? Então, isso pode nos ajudar, né? Ô, André, deixa eu só fazer um registro aqui sobre essa forma de se referir a essa advocacia que a gente se propõe, artesanal, né? Como arte, né? Como arte. E sexta-feira passada foi aniversário de um amigo, do Rafael Carneiro, grande advogado, né? E nós estávamos ali na casa dele, obviamente respeitando as distâncias, com máscara, álcool em gel. E lá estava passando um show do Rolling Stones e o Keith Richards estava fazendo um solo de guitarra maravilhoso, que hipnotizou todo mundo. Aí ele olhou assim e falou, rapaz, como é que pode? Eu falei, esse cara faz com a guitarra o que você faz com o processo. Aí ele entendeu, ele falou, cada um com seu talento, né? Mas a gente acaba fazendo arte mesmo, né? Assim como o guitarrista, o pintor, enfim. Isso aí, só esse registro. Se me permitam, eu gostaria de fazer uma pergunta aqui que surgiu aqui no chat. E aí, como é para a Marici mulher, e aí, de repente, eu me senti também curiosa para ver se essa diferença que ela, da percepção... A pergunta foi a seguinte, a Manuela Amaral direcionou a pergunta para a Marici, perguntando como é para a mulher advogar em um grande escritório e qual é a diferença mais perceptível. Então, eu atualmente eu trabalho em um escritório não tão grande, né, quanto de vocês, então eu também tenho essa curiosidade para saber se a percepção é a mesma que a minha. Boa pergunta. Muita gente me faz essa pergunta mesmo. Eu acho que ao longo da minha trajetória, Eu fui me dando conta e percebendo, né, algumas diferenças de tratamento
Não tão claras assim, eu nunca sofri uma discriminação por ser mulher, não, por sorte, né? Eu sei que isso existe, que é muito presente, e acho que a gente tem que tomar muito cuidado com isso e respeitar. Mas para mim, graças a Deus, nunca foi uma coisa tão presente. Eu acho que a gente consegue contornar um pouco com a capacidade, mas tem muito viés que a gente percebe, né? Aos poucos, assim, ao longo da carreira, quando você olha um pouco para trás. Acho que em algumas situações a gente se dá mais conta. E hoje a gente fala muito mais desse assunto do que antes, né? Então, é mais fácil até de identificar. O Matos Filho é um escritório muito preocupado com isso. E a gente tem uma rede de apoio muito grande lá dentro. Ainda assim, a gente ainda não tem metade e metade, né, dos sócios mulheres. A gente tem uma base muito grande de mulheres que às vezes não conseguem chegar na pirâmide. Eu fiquei durante um tempo sendo a única sócia do contencioso entre 12 sócios homens. E eu tenho sócios maravilhosos, maravilhosos, assim. Me dou muito bem com todos eles. Eles realmente são super respeitosos. A gente discute as coisas de igual para igual. Acho que, de fato, eu tive sorte nesse quesito. Mas acho que é porque é realmente um escritório diferenciado e preocupado com isso. A gente tem alguns pilares, a gente elegeu alguns pilares, e um deles é isso, é essa diferença da mulher. Mas mais recentemente, esse ano, a gente fez duas sócias no contencioso, e mais uma se juntou de outra área para a nossa área, então a gente conseguiu agregar mais mulheres. Eu estou muito feliz com isso, acho que é uma conquista também. Acho até que a dinâmica das reuniões fica mais leve, né? Eu, claro, que entrava nas reuniões e o pessoal falava, vamos mudar de assunto que a Marice chegou, né? Natural. Mas numa boa, assim, numa esportiva, muito gostoso. Acho que sempre foi um respeito muito grande. Mas sim, eu acho que essa é uma preocupação, acho que a gente tem que olhar, acho que os escritórios têm que olhar todos. Existe ainda muito preconceito, existe muita dificuldade, acho que a gente tem que olhar nos tribunais, a gente tem que olhar nos cartórios, a gente tem que olhar no dia a dia da advocacia, a gente tem que olhar na hora da sustentação oral, a gente tem que olhar na hora da audiência, acho que são vários locais em que isso acontece. Então, acho que é uma pergunta muito pertinente, acho que é uma preocupação que tem que estar presente. É um viés inconsciente, né? É um detalhe, às vezes, que as pessoas não percebem. Às vezes o viés vem de mulher, né? Não necessariamente de homem. Então, assim, acho que hoje eu tô muito feliz com o lugar em que eu estou, porque é um lugar que preza por isso e respeita. Então, graças a Deus, eu tô bem resolvida, né, no Matos Filho. Legal, obrigada. Obrigada, Marisa. Ótima pergunta da Manuela. Aliás, a gente tem recebido várias ótimas perguntas e algumas delas aqui trazem um pouco para o debate que vocês têm tocado, que é focar em Brasília. A gente tem discutido agora, no começo, um pouco mais genericamente, contencioso estratégico, e a conversa vem se afunilando. Cada um de vocês vem tocando, falando de especificidades de Brasília. Vicente falando do trânsito, do tribunal, cada um de vocês tocando na questão de Brasília. Então, eu queria focar aqui em, pelo menos, botar duas perguntas na sequência em debate, olhando para Brasília e começando por você, Marici, até, dizendo sobre características ou especificidades do contencioso de Brasília. E eu queria realmente dirigir para você essa pergunta, porque você é uma pessoa que veio de fora. Então, você tem a visão de fora, viveu o contencioso em São Paulo e depois aqui em Brasília. Por isso, acho que a sua visão é particularmente rica para compartilhar conosco sobre essas especificidades do contencioso em Brasília, contencioso estratégico em Brasília. Diego, de fato, eu tenho uma visão diferente, talvez, da de vocês, e talvez vocês não percebam, porque às vezes eu comento com meu marido, que é advogado aqui em Brasília, grande amigo do Vicente, e de vocês todos, né, na verdade, mas eu vejo a advocacia em Brasília muito diferente da advocacia em São Paulo. E quando eu cheguei, eu me deparei com essa situação, né, e até para descrever, assim, eu levei algum tempo para me adaptar com essa nova forma de advogar. Eu acho que a advocacia em Brasília é uma advocacia mais corpo a corpo,
né? A advocacia em São Paulo é uma advocacia mais institucional. Você fica mais atrás do computador e não tão à frente do balcão, né? Digamos assim. Então, essa, acho que essa é a primeira grande diferença, né? A primeira grande diferença. E eu acho que os escritórios em Brasília têm uma grande vantagem. Quem tem escritório em Brasília sai na frente, né? Não vejo um bom contencioso sem um escritório em Brasília, sem um representante em Brasília, sem um sócio em Brasília. Eu acho que é muito importante ter uma pessoa aqui que tenha essa interação, que tenha uma senioridade, claro, né, para representar o escritório junto aos tribunais superiores, junto aos julgadores como um todo, né, seja de primeiro grau, tribunal, enfim, ou tribunal superior. Então, acho que isso é super importante. Eu aprendi que em Brasília tem que ter essa cara institucional do escritório junto aos tribunais, né? Um outro aspecto, eu achei o mercado fechado quando eu vim. Achei o mercado muito fechado. É um mercado menor, né? Acho que em São Paulo é muito grande, muito diluído. E aqui a gente vê algumas figuras, algumas peças-chave, e elas sempre variam entre aquelas mesmas pessoas, né? E para entrar nesse mercado é difícil. Eu achei mais difícil. Hoje eu já estou um bom tempo, já estou aqui há 11 anos, então, enfim, acho que essa dificuldade passa depois de um tempo, né? Você conhece as pessoas, enfim, isso se supera. Mas acho que é um mercado fechado também, acho que é essa a diferença. Acho que Brasília está longe dos clientes, por um outro lado. Então, a gente tem que fazer um esforço um pouco maior, e a gente viaja um pouco mais, né? Vocês todos, eu sei, porque a gente se encontra muito no aeroporto, né? A gente faz um esforço maior para estar próximo ao cliente. Ao mesmo tempo, eu acho que a gente é uma segurança para o cliente, né? O cliente sabe que, na verdade, a gente tem que começar a acompanhar o caso um pouco lá, ainda quando está lá embaixo, né? Vamos falar assim, para quando subir, a gente já conhece a discussão, a gente já está inteirado da discussão, a gente já está inteirado do problema e a gente vai ser, enfim, nós seremos as melhores pessoas para endereçarmos aqui a questão junto aos tribunais superiores. Quando começou a pandemia e essas novas formas, né, de interação, de audiência começaram a acontecer, eu pensei muito sobre a advocacia em Brasília, né, a forma de advocacia em Brasília. E eu cheguei à conclusão que, na verdade, a gente só teve a ganhar ao invés de perder, né? Muito embora hoje todo mundo vá ter esse contato, esse corpo a corpo com os julgadores, eu acho que a gente só tem a ganhar, porque a gente fica muito mais próximo do cliente. Acho que a gente tem mais vantagens do que desvantagens. A gente já está muito na frente, né, de outras pessoas que não fizeram muito esse corpo a corpo, e a gente tem uma proximidade muito maior dos clientes hoje. Então, acho que sim, é diferente, a advocacia em Brasília é diferente. Talvez diferente do resto do Brasil, né? Eu tenho processo no Brasil inteiro. Aqui a gente encontra os julgadores no restaurante, a gente chama pelo nome, eles chamam pelo nome. Então, é tudo dentro do maior compliance possível, mas é um fato, né? Acontece. Então, acho que esse é o diferencial. Esse é o diferencial que a gente tem. E é uma advocacia, acaba sendo uma advocacia diferente. Não sei se o Vicente e o André concordam e querem complementar. Diego também, claro. Fiquem à vontade, Vicente, André, não sei se vocês querem comentar. É super interessante ouvir a Maricia, uma perspectiva do outro olhando para nós que começamos mais aqui, né? Então, fiquem à vontade para complementar, caso. Eu estou totalmente de acordo com a Maricia e tenho a sorte de ser amigo próximo dela, do marido dela. Então, a gente já conversa sobre essas questões faz muito tempo, né? A percepção, eu acho, de advogados de outros estados, inclusive, muitas vezes é que é muito difícil advogar aqui, por exemplo, nos tribunais superiores, porque, de fato, o que a Maricy falou, que às vezes você esbarra no supermercado, esbarra na academia, no clube, no restaurante, e você acaba tendo um tipo de relacionamento que não vai te fazer ganhar ou perder o processo, não é isso, né? Mas é aquela coisa de falar com alguém
com quem você já teve contato, que você desenvolve alguma empatia com o julgador e aquilo te ajuda de uma ou de outra maneira, né? De novo, não é isso que vai te fazer ganhar ou perder o caso. Na verdade, 99% das vezes, esse é o direito do cliente, inclusive, né? A gente vai tentar fazer, ajudar ali a construir o caso para o cliente, mas cá entre nós, muitas vezes é muito difícil defender determinados casos para determinados clientes, porque eles não têm razão e muitas vezes eles sabem que eles não têm razão, né? Então, desenvolver o melhor trabalho possível em Brasília, e aí eu volto até um pouquinho, Diego, no teu comentário anterior, é a coisa do aliás, foi o Léo que falou, da boutique, né, do escritório aqui em Brasília, por exemplo, que é especializado na advocacia perante os tribunais superiores, é isso que a gente tenta fazer também. E Marici, gostei da tua perspectiva sobre o que a gente tem a ganhar também. Também acho que a gente tem a ganhar estando mais próximos dos clientes e tudo mais. A minha perspectiva é muito parecida com a tua. E acho que a gente aqui em Brasília precisa saber usar essa vantagem que a gente tem de estar próximo, no sentido de desenvolver artesanalmente os trabalhos que a gente se propõe a desenvolver. Então, o André falou há pouco também, às vezes você está num julgamento numa determinada turma composta por 5 ministros, que você faz um memorial para um ministro, você fala com o ministro de uma maneira diferente da que você fala com o outro 5 minutos depois. O argumento que você foca é outro, a linha que você adota é outra, porque você sabe, você aprendeu, você estudou como é que aquele determinado julgador se posiciona com relação a determinada matéria. Então, esse trabalho artesanal do contencioso estratégico é muito importante. E eu acho que sim, concordando aí inteiramente com a Marici, eu acho que sim, eu acho que nesse ponto a gente tem uma vantagem. Até, André, se me permitir, pegando, veja, a fala da Marici e do Vicente, deixa evidente que o contencioso estratégico em Brasília está muito associado à prática nos tribunais superiores. Se a gente olha os tribunais superiores, as reformas formais mesmo, legais, constitucionais, inclusive, e a prática jurisprudencial, a gente tem visto um crescente número de filtros formais e informais para o conhecimento, a admissibilidade de recursos para o acesso a esses tribunais superiores. E como você enxerga isso, olhando o contencioso estratégico de Brasília, que é muito intimamente focado na atuação dos tribunais superiores e esses filtros crescentes para acessar justamente os tribunais superiores? Como é que você enxerga isso? Que desafios você vê, inclusive de perspectivas de mercado? Qual é a sua visão sobre isso? Diego, eu acho, primeiro, concordo também com a relatora, né, Vicente, com a Marici, quanto a essa diferenciação em Brasília. E o que mais a gente sente falta é isso, de estar no tribunal, né? É muito diferente aqui. E, de fato, acompanhar uma sessão telepresencial não é como a gente está lá na corte especial, que você vê o detalhe, o ministro, às vezes, discutindo com o outro, não, a questão, as sustentações. Eu acho que isso é muito rico, né? E é o que eu mais, não sei vocês dois, estou sentindo falta hoje nessa pandemia, né? De estar lá, de encontrar, enfim. Acho que isso é importante. Concordo também, Marici, de estarmos um pouco longe dos clientes. Por um lado, a gente tem essa vantagem de estar aqui, mas essa distância dos clientes, acho que assina embaixo o que você falou. Diego, acho que após o Código de Processo Civil e também em razão de 2015, em razão do volume, né? Eu sempre gosto de lembrar, e aí falando um pouco das aulas lá, como que o STJ foi criado. O STJ é o Supremo Infraconstitucional e foi criado porque o Supremo estava com a crise, né, a chamada crise do Supremo. Engraçado que hoje o STJ tem uma crise em volume de processos. Então, aí vem os repetitivos. Enfim. Então, acho que esse contencioso, estratégia, ele exige esse artesanato, digamos assim, esse cuidado, essa lupa gigantesca para que a gente possa, tirar o processo da caixa e destacar o seu caso. Né? E aí, Marici, como você disse, seguindo aí, claro, todas as questões
de compliance, obviamente, mas como é que você tira da caixa, né? Com infográfico, com indo lá, com memoriais objetivos e indo direto ao ponto. Então, o grande desafio com volume é exatamente chamar a atenção do seu caso. Quando ele vai para aquela admissibilidade, também a gente tem que fazer de tudo para mostrar, né? Trabalhar bem o recurso especial. Acho que a diferença de conhecer como funciona o tribunal é exatamente essa. Agora, com as teses, o exemplo do Vicente do início, da fala dele dos 250 casos do cliente, é fundante. Porque qual é a sua questão? Não é a tese tal. Então, enfim, vamos trabalhar com esses casos aqui para que depois esses precedentes possam ser aplicados lá embaixo. Acho que ainda temos um espaço para as questões mais particulares no STJ e esse filtro está bem mais fechado no Supremo. Né? A gente acompanha aí o processo, você está no prazo para embargo de divergência, passou o prazo de embargo de declaração, você tem dúvida ali do cabimento de divergência, o processo já desceu para o TJ, né? Ou para o TRF. Enfim, você não consegue nem explicar isso, porque, não, mas peraí, lá no código e tal, enfim. Então, lembra, em sala de aula também, agravo interno julgado monocraticamente. O aluno em sala, não, professor, está errado, está aqui no código. Eu falei, então, vamos lá no gabinete para a gente falar isso para o ministro. Você vai comigo lá, porque estou dando aula aqui, mas a gente não pode também. Enfim, e outra ponto interessante, que eu assim, até converso com os colegas e tudo. Hoje, o Supremo julgando um caso, dificilmente você pergunta se foi em ADIM, se foi em RE e tal. Julga em HC e, no nosso imaginário, é como se tese fosse efeito vinculante tivesse também. A gente já nem pergunta mais. No STJ a gente fala, não é vinculante, não, enfim. Então, acho que esse é trabalho artesanal, é chamar, tirar o seu caso da caixa, a objetividade nos memoriais, a criatividade no despacho com o ministro, né? Um infográfico, ou mostrar o ponto do seu caso, acho que é importantíssimo, né? E, por fim, conhecer a jurisprudência. Saber, né? Tem 10 acórdons. Você só leva um favorável e os outros 9 que são contrários. Não, leva os 9 e fala, ó, tem esses 9, mas o meu caso é diferente. Vou fazer uma distinção aqui. Esses 9 não se aplicam. Porque se você mostrar só um, na hora que você sai, você só está vendo aqueles 9. Não tem como você esconder, levar embaixo do braço só o que te favorece. Então, conhecer bem a jurisprudência, fazer uma pesquisa exaustiva do seu caso. E aí... aos jovens advogados, independente se é civil, tributário, administrativo, ou quem atua no penal, quinta e sexta turmas. Enfim, são esses pontos, Diego. Não sei se eu respondi tudo o que você perguntou. Não, ótimo, André. Eu confesso que é uma preocupação que eu tenho e me questiono. Esses filtros crescentes e até o espaço para advocacia, isso são desafios que a gente vai encontrar e vai desenvolver. Mas, assim como você, eu também acredito que sempre haverá espaço para quem trabalha, para quem se dedica e faz toda essa receita que você acabou de escrever tão bem para atuação. A gente já caminha aqui para a reta final do nosso evento, para não extrapolar o horário. Eu queria passar a palavra para o Leonardo para fazer, talvez, acho que a última pergunta, a última rodada de perguntas aqui do nosso debate, para a gente procurar se manter fiel e não tomar mais tempo. Afinal de contas, eu pedi o tempo para todos vocês debatedores, eu não quero abusar também aqui, sei que vocês são muito ocupados. Leonardo, por favor, fique à vontade. Ah, eu vou fazer uma pergunta para a Marici, que eu não fiz nenhuma pergunta para ela. Eu estou aqui empenhado em descobrir os segredos de todos eles, né? Mas, Marici, deixa eu te perguntar. Ambos comentaram aqui sobre essa necessidade do advogado ter uma capacidade dinâmica de se colocar diante das mais diversas questões jurídicas, né? de várias especialidades diferentes do direito. Você acha que é possível um advogado transitar bem no processo civil e também no processo penal e ainda transitar bem, por exemplo, no contencioso tributário administrativo? O mesmo advogado dominar essas áreas que cada uma tem uma particularidade diferente da outra?
Léo, vou falar por mim, tá? Eu não tenho. Eu não tenho essa capacidade. Eu acho o seguinte, a vantagem de você estar num grande escritório e fazer o contencioso estratégico é que você tem o privilégio de só fazer o contencioso estratégico, né? E a gente conta muito com, a gente trabalha de forma integrada com as demais áreas do escritório e a gente tem um suporte muito grande de pessoas que são mais especializadas nas outras áreas do que nós, né? Então, a gente tem lá o problema, é claro que, até falei, acho que na minha primeira fala, né, eu acho que o bom advogado, ele precisa transitar bem em todos os aspectos. Você precisa ter uma boa noção de tudo um pouco, né? Você precisa ir bem no constitucional, você precisa ir bem no administrativo, você tem que ter uma noção básica de penal, enfim, acho que você precisa transitar bem nas demais áreas, senão você pode aconselhar de maneira errada o seu cliente muitas vezes. Mas a especialidade mesmo, eu deixo para o time de penal, eu deixo para o time de tributário. E eles se juntam a nós quando a gente tem uma matéria de fundo de ambiental, por exemplo. A gente estrutura a demanda junto, mas aquele problema específico eu vou contar com um time que só faz isso para me dar esse suporte. Então, assim, hoje, pelo menos no Matos Filho, a gente trabalha dessa forma. Eu acho que existem alguns escritórios que têm profissionais que são multitarefas, né, que atuam em várias áreas, que têm esse leque de atuação mais amplo. Mas acho que a vantagem de estar num grande escritório é a gente poder se aproveitar, né, de pessoas que têm mais especialidade que a gente em outros assuntos, que conhecem mais de determinados temas, que estudaram só aquele assunto, né, e, portanto, vão poder oferecer um conhecimento mais específico para o cliente, que, somado ao meu conhecimento, vai entregar um trabalho melhor, né, acho que para o cliente. Então, essa é a vantagem, né, de ter um escritório full service. Eu diria isso, né? Não sei, eu não tenho essa capacidade, então, sendo muito honesta. Ô, Marici, deixa eu fazer um comentário aqui de um outro caso interessante, né? Claro, minha formação, minha atividade sempre foi maior nas áreas de direito administrativo, direito civil, comercial e tudo, né? E aí, um dia, Léo, tô no STJ e, por alguma razão, tinha uma sustentação oral para fazer, agora não lembro se era, acho que era na sexta turma, que é julga matéria criminal. Então, eu entro, abro a portinha lá da sexta turma e dou de cara com um amigo nosso, que é criminalista. Ele fala assim, ué, o que você está fazendo aqui? Isso é incompetência em razão da matéria, cai fora. Então, estou pegando aqui o exemplo da Lucy. Não, é um ótimo exemplo. Eu acho assim, a gente, claro que a gente hoje já tem uma maturidade suficiente para te dar um caso de penal para você despachar. Você vai se passar a noite estudando e você vai dar o recado, vai passar o recado com certeza, né? A gente tem essa flexibilidade, a gente tem hoje, enfim, como atender, né? Se alguém te pedir. Mas do zero, se você tiver que falar com profundidade sobre direito penal, enfim, estou falando por mim, né? Provavelmente eu vou dar uma recomendação errada, né? Mas é isso, e na verdade o time de penal está trabalhando o caso desde o início e está aqui em grau de recurso em que você está examinando a possibilidade ou não de ter ocorrido uma violação a determinado dispositivo de lei federal. Então, mais ou menos, é uma praia que você provavelmente não vai morrer afogado. Mas, claro, você vai passar a noite estudando para poder dar conta de algo que não é ali o teu dia a dia. Então, essa capacidade que eu acho que a gente precisa ter aqui em Brasília, seja no escritório menor, seja no de porte médio, seja no escritório maior, enfim, existe mesmo essa exigência de que a gente seja um pouco mais generalista se a gente se propuser a trabalhar com recursos em tribunais superiores, por exemplo. Acho que isso é um pouco Brasília mesmo, né? Então, para os jovens advogados, né? Como que eu faço, como que eu me preparo e tal? Então, um dos pontos é esse, é ter uma noção. Não sei se seria correto falar um especialista em generalidades também, né? Você conhecer um pouco de tudo, saber se virar, saber qual é o momento de acelerar ou não, saber se dá para descer na tribuna da sexta turma, se eu comporto o caso ou não, né? Acho que essa sensibilidade é interessante também. Mas é Brasília.
Já que é o Banco Central, né, Vicente Maricinha? A gente vai. Sim, sem dúvida. A gente tem que ter. A gente tem que ter essa atuação um pouco mais ampla, né? Agora, assim, se eu sei ser um advogado de penal ao mesmo tempo que trabalhista, ao mesmo tempo de contencioso, não. Não. Mas faço. Se precisar, eu faço. Eu também já passei por isso, viu, Vicente? Eu baixei ali na sexta turma e olhar, o que você está fazendo aqui? Não pode, não. E já passei pela situação contrária. O criminalista apareceu na terceira turma. Eu também perguntei, o que você está fazendo aqui? Aqui não cabe HC, não. Até cabe, né? Só um pouquinho. Só um pouquinho. Mas muito legal, gente. Deixa eu fazer uma última pergunta para o André. Ô, André, além de professor, jogador de tênis, né? Ele perde de mim, tá? Perde. É verdade. Deixa ele ganhar alguma vez, Vicente. Poxa, senão você perde parceiro de tênis. É, advogado de um escritório como o BMA. É, além de tudo isso, você também teve uma experiência como na magistratura, né? Você foi por 2 mandatos desembargador do TRE aqui do Distrito Federal. Queria saber de você, como é que foi essa experiência, como essa experiência te acrescentou em relação à sua advocacia. Conta pra gente. Léo, com certeza, acho que foi uma experiência muito gratificante, é muito interessante você estar do outro lado. Claro que eu levei comigo a bandeira da humildade, estar sempre ali observando, enfim, mas sendo bem objetivo para você, o mais importante é o aprendizado de que você tem que conhecer o processo por inteiro, mas muito mesmo, de capa a capa, né? Então, acho que isso, eu sempre nos processos da minha relatoria e nos demais tentava, mais de relatoria mais ainda, conhecer todo o processo bem mesmo, desde a primeira folha à última. Acho que isso na advocacia eu sempre fiz e passei a fazer mais ainda. Acho que você consegue, o segundo ponto, a importância da objetividade, ser muito objetivo nas peças grandes, você não conseguia compreender o que estava sendo escrito ali. Terceiro ponto, esse exemplo que eu dei dos 10 acórdons, né? 9 contrários à tese do advogado e 1 de 2006 favorável. Aí trazia o de 2006. Doutor, você sabe que o TSE pensa diferente, tem decisão do ano passado aqui, 2019, e uma recente, da semana retrasada. Não, mas esse aí, tal. E sem fazer a distinção do caso também. Então, como se você não fosse conhecer. Então. O que me marcou também, eu observava muitas sustentações orais. Em algum momento, eu até cheguei a fazer assim, tipo, não falo, a advogada ia falar, interromper o relator, votando. Isso, para mim, era... E sabendo que eles comentavam, enfim, isso é uma deselegância absurda, né? Não interromper depois da sessão, durante a sessão, debate, que também é ruim ali, não sei se é uma questão de fato, mas interromper o voto, isso aí era muito, muito complicado mesmo. Então, assim, cresceu, eu até brinco, cresci com isso, foi muito importante, e eu até brinco quando a gente está debatendo os casos aqui com os meus colegas, sócios e advogados aqui de Brasília, a gente fala, pô, será que eu não estou muito chato, muito TRE não, muito desembargador não? Eu pego o caso e vou mastigando, não, mas isso está assim, está assado, vira para cá, não tem perigo da demora, não tem. E a fumaça, onde é que está? E aí a gente vai conversando, meio que simulando a audiência, e chega uma hora, eu falei, não, tem que ser mais advogado e menos chato. Mas é um exercício muito gratificante, foi muito interessante, muito bom, muito legal. Experiência enriquecedora. Antes, acho que de caminhar para o nosso encerramento, eu queria fazer uma última pergunta prestigiando os nossos ouvintes, que fizeram várias aqui, a Lilian trouxe uma delas, eu procurei trazer na de Brasília, mas queria encerrar com uma pergunta dos nossos ouvintes. Os nossos ouvintes provocam vocês também para falar sobre arbitragem, técnicas de solução alternativa de conflitos. Eu vou deixar livre para vocês, quem quiser abrir aqui primeiro o microfone para falar, dizer um pouco o contencioso estratégico dentro dessa, da arbitragem, das técnicas alternativas de solução de conflito. Alguém gostaria de comentar? Bom, posso falar. Mas aí vocês complementem, por favor.
Eu acho que até é uma tônica, né, do novo código, essa busca por meios adequados de resolução de conflitos, né? A arbitragem hoje já está super consumada e utilizada em todo o Brasil, enfim, no exterior. A gente ganhou uma super força, né, e vem sendo, de fato, bastante utilizada. Eu acho que a mediação foi ali implantada, né, a forceps, né, para a gente tentar utilizar mais. Acho que é um instituto que deveria ser melhor explorado. Não vejo na prática sendo muito utilizado ainda. Mas eu acho que a conciliação e a arbitragem, elas devem ser utilizadas no contencioso estratégico, sim. A arbitragem já é, né? A arbitragem já é, eu consideraria que já é, e o contencioso em si também. A conciliação e a mediação, a gente até estuda criar um núcleo de conciliação e mediação e desenvolver isso, porque eu acho que grandes empresas, grandes empreendedores, eles têm muito a ganhar com isso. Em sentar numa mesa para conversar, porque eles não têm um envolvimento, muitas vezes o envolvimento é financeiro, grandes negócios, mas não tem às vezes aquele envolvimento emocional, né, que as partes quando são pessoa física têm. Então, talvez seja mais útil até essa possibilidade. E com os instrumentos corretos, com as pessoas que estudam essas técnicas, guiando, né, essas partes nas conversas, eu acho que pode ser muito frutífero e pode, de fato, levar aí com o tempo, né, e só com o tempo mesmo, a desafogar o judiciário que hoje enfrenta essa calamidade que o André já colocou para a gente, né? Então, sim, eu acho que o contencioso estratégico tem que pensar nisso, os grandes escritórios têm que pensar nisso, e só assim a gente vai conseguir aí um meio realmente adequado de solução de conflitos que possa passar. Eu acho que o judiciário sempre vai existir, a gente sempre vai recorrer ao judiciário, mal ou bem, é a última porta, né? A última chance, não tem muito como escapar. Mas seria um meio muito mais rápido, talvez mais econômico também, de se resolver se de fato a mediação e a conciliação dessem resultados e fossem efetivas. Marici, não passou desapercebido o seu métodos adequados ao invés dos métodos alternativos, a matiz, a corrente ideológica a qual você pertence, mas até, Vicente, talvez para encerrar, a última pergunta dentro da mesma linha, que, por exemplo, o contencioso, para procurar, para usar a mesma expressão, os métodos adequados de solução de conflito, dentro, por exemplo, do seu escritório, como isso mudou? Olhando um cenário de 10 anos para trás, para cá, como isso mudou o âmbito, a atuação do contencioso estratégico e a utilização desses outros métodos de solução de conflito mesmo? Você podia compartilhar conosco um pouco essa impressão? Claro, Diego, e concordo integralmente com o Marici também, mas, Diego, eu acho que começa desde o momento anterior em que os times lá do societário estão discutindo os contratos do M&A e estão pensando se naquela compra e venda de determinada empresa ou de determinada participação societária, se houver algum tipo de desacordo entre as partes, a questão vai ser discutida por arbitragem ou por mediação, e se for por arbitragem, qual vai ser a lei aplicável, qual vai ser a câmara arbitral que vai, a que vai se submeter àquela disputa e tudo mais. Então, acho que começa lá atrás, né, na própria elaboração do contrato, e aí o bacana de estar em um escritório que se propõe a atender o cliente em todas as áreas, é isso também, a gente senta lá na mesa e vai discutir com o cliente. Olha, ah não, mas eu não quero muito que tenha arbitragem. Aí você vai ter lá que pensar junto com o cliente o que você vai fazer, o que você vai colocar no papel, o que você vai propor naquele contrato para que não caminhe para arbitragem. Ah, vamos para o judiciário de uma vez. Então, começa lá atrás. E acho que hoje há uma especialização cada vez maior das equipes, né? Hoje, a gente tem, sei lá, diversas arbitragens em curso no escritório, um número menor de mediações, mas elas existem, né? E se você pensar, sei lá, 10 anos atrás, talvez o número fosse menor mesmo, né? Eu acho que as questões estão evoluindo dessa maneira.
Eu fico, às vezes, em determinado momento a gente falou do grande número de processos, da necessidade ou importância dos filtros nos tribunais, etc. E a gente fica vendo, por exemplo, o que, que hoje o judiciário, como o judiciário hoje começa a exigir que as próprias partes tentem, antes de ir ao judiciário, resolver os seus problemas administrativamente. A gente já vê juiz hoje falando assim: consumidor, peraí, você tinha que primeiro ter ido lá no portal do consumidor.gov.br para tentar resolver aquela controvérsia antes de vir aqui para o judiciário. Então, aquela coisa e olha, eu confesso, tá? Eu sempre fui um adepto da questão do livre acesso ao judiciário e tudo mais, eu continuo sendo, acho que o princípio da inafastabilidade do exame do judiciário e tudo mais está lá na Constituição, não dá para negar, mas eu acho que é preciso de que alguma maneira essas questões sejam racionalizadas também. Então, acho que, voltando para a tua pergunta, encerrando aqui minha fala, hoje, sim, existem equipes mais especializadas. No contencioso estratégico, a gente vai discutir qual o melhor caminho. Ah, não, o melhor caminho é mediação, o melhor caminho é arbitragem, o melhor caminho é o Poder Judiciário na hora de fazer o contrato e na hora que dá a briga também. Porque, na verdade, a gente que é advogado de contencioso, a gente que é advogado de litígio, normalmente a gente só é chamado para a mesa quando já deu errado, né? Quando as partes já se desentenderam. E um pouco do que a gente propõe para os clientes é isso: escuta, vamos pensar um pouquinho antes no que pode acontecer lá na frente e de que maneira você quer adequadamente resolver o seu conflito. Então, acho que talvez seja essa a minha percepção sobre essa tua pergunta. Bom, eu queria agradecer imensamente Vicente, André, Marici pela honrosa participação. Nos honra muito a participação de vocês aqui no nosso evento. Agradecer em especial aos nossos ouvintes que permaneceram conosco, aos membros das nossas comissões. Leonardo, a parceria de sempre que nós temos, espero que, estou certo, na verdade, de que ela continuará, e esse talvez seja o primeiro evento de uma série, esse é o desejo, discutindo várias áreas do contencioso em específico. Lilian, muito obrigado. Por isso, eu queria dar uma boa tarde a todos e encerrar, então, o nosso evento, dando uma última informação de que todo o evento foi gravado e estará disponível para todos aqueles que quiserem acessar. Boa tarde a todos. Boa tarde, obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Atenção, parabéns a todos aí. Boa tarde, obrigada. Pessoal. Obrigado pelo convite. Boa tarde a todos.